Vocês, deixa eu e o Horde aqui, porque o Horde de paraquedas é melhor que nós, mano. Ele sempre pega ele. Tem muito cara vindo, hein? Isso aqui deu merda, Horde. Não chego lá nunca, velho. Nossa, muito cara ali do outro lado. Atrás. É muita gente. Nossa, tem muito cara ali. Aqui, aqui em cima, aqui, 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 aqui. Na vida, só vem aqui que eu mato ele. Estamos chegando, Hard. Pegou aqui o do cara de dentro? Peguei, peguei. Fala comigo, Hard. Tem mais um aqui em cima. Vou fatiar ele agora. Vai nada. Tá. Nossa. Aqui, ó. Aqui, bujão, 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 bujão. Nossa, já mata o cara aqui de baixo aqui. Cadê? Aqui na direita, aqui na direita. Tem um aqui, ó, já. Pistolinha é difícil, mané. A Klaus, eu também não tem como, velho, não consigo. Tem que derrubar. Mano, acho que o cara tá ficando mais um pouquinho na direita, não? O cara vai me rushar aqui, Horrid. Beleza, tem um gordão no tank. Matei. Tomei de bujão, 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 bujão. Preciso de shield, preciso de shield, shield, shield. Tô sem shield. Não olha. Boa. Tem mais um cara aqui, eu acho. Maloqueiro. Olha embaixo aí, velho. O que esse cara tá fazendo aqui, velho? Pega aquela loja lá, velho. É isso. Nossa, tô sem shield, velho. Meu Deus do céu, dropa shield aí. Meu Deus. Vou ressar o cara. Perdeu. Você é muito troll. Aqui, ó. O cara aqui, ó, Hard. Vou brigar nessa casa azul aqui. É o Krampus. Olha aqui, é, velho. Ah, aqui é o clima, hein, mano. Tem ali na sua frente. Lá embaixo, meu Deus. Que tira. Na vida, vida, vida. Matou. Tem mais. Mas atirando das costas. Do E. Mano, os caras estão aqui, velho. No roxo. Mas deixa aí, calma aí. Nossa, na vida, deu na vida. Boa, velho. Rasguei um pouquinho. Peguei um. Meu Deus! O Hard é muito engraçado, não dá, velho. Ai, se foder, velho. Esse aí você amassa, Hard. É só você amassar ele, velho. Ele tá pedindo pra ser amassado, tá ligado? Tá aqui vai dar merda, tenho certeza. Vai. Não, esse cara eu vou matar, Hard. Não dá. Gordão tendo nada, velho. Nada, nunca ruim. Mexa com o poder! Atrás do caminhão tem cara, atrás do caminhão tem cara. Muita risada, Hard. Você perdeu ele? Nossa, que da meta. Nossa, Tony do céu, velho. Acho que ele desceu, hein? Lá. Cadê o EV? Solta o EV aí. Não tem o EV. Tá indo pro resgate. Vamos. Não, foram embora, eu acho. Tá, é, o cara do caminhão, ele teve piedade de nós. O cara do caminhão aí, mano. Tá com a mira muito boa, velho. É porque ele tava na diagonal e eu tava muito perto, Horde. Era easy kill pra ele mesmo. Não, mas aí... Ah, tô com o X-Shot, velho. Tô com. Esse cara tem como? Ah. Ali tem como, Tonante, não? Calma, não tem ninguém atrás, eu acho. Aqui, para. Tem sim. Não vai dar. Tem várias. Os caras tão voltando lá, a tropa do caminhão, que isso? Morreu. Help. Nossa senhora, velho! Nunca mexa com a Kimbo roubada! Esses caras foram muito mal, velho. Não. É a minha arma que jogou muito bem. Ali, ó. Meu Deus, morri. Mano, você vai chegar lá e não vai ter ninguém de novo. Nossa! Meu Deus, o Hard ele gosta. Agora tão fominha. Cadê o cara? Ah, tô uma babaraca. Eu juro que eu não jogava mais com o Hard, velho. Nossa, cara, aqui, Hard. Mano, esse aqui vai dar meta, tá ligado? Não vai. Eu vou matar pelo menos uns três aqui agora. Deu bem o cara atrás da pedra, velho. Tá muito forte só o Tomar. Tem que abrir ando, Hard. Não tem como, tem que ser. Até da pedra, não consigo marcar, velho. Meu Deus, morri. Ah,
Cara, não tô vendo ninguém, velho. Tá aqui na minha frente aqui, Harold. O meu sim, mas tem mais. Só cara em cima agora. Atrás, atrás, atrás. Deu B, deu B. Mais um 3, mais um 3, mais um 3. Morri. Um tiro, um tiro. Aí, ó. Das costas? Dade de costas. Peguei o Dade. Aqui, o gordão aqui, Tony. Ah, maracocó. Maracocó, que do madre. Ele, mano, esse monitor nunca deu um calote nele, sempre xinga, velho. Nossa, muito cara ali, Tony, que porra é essa, velho? Peguei, ó. Preciso, preciso. Não tem, tô de wave. Ai, também. Na vida o cara, calma, que calma, atirou no Harold. Bora, Tony. A gente vai pegar os caras da loja e depois vai pegar os caras que vindo do gás, que eles iam pegar. Só que a gente vai pegar, porque a gente é muito mais bonito que eles. Nunca mexa com o carro gordola! Ela me olha e vê um banco. Mano, não vai de carro não? Vamos te avançar do inimigo do céu. Ah, tem um cara em cima. Meu Deus do céu, velho. Tu fez tudo errado, velho. Filho da puta. Tá tudo lá embaixo, velho. Vante, guys. Vante. Tem que voltar, velho. Não tem jeito. Nossa! Que? Impossível, impossível. O cara nem me acertou o tiro, velho. Ah, também está, mano. Eita. Tem o cara dentro, Rod. Não morre, Rod, pelo amor de Deus. Tá big a partida pra mim. Hoje tem um T2. Calma, Rod. Nossa senhora, velho. É porrada comigo, né? Molotov, Rod. Boa. Não, aquilo ali foi muito mentiroso. O que aconteceu comigo, rapaziada? O que foi aquilo? Ah, não. Sai fora. Não, não. Sai, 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 bicho. Sai, sai. Eu vou morrer, Rory. Ah, crashou. Valeu. Dev error. Valeu, galera. Oh. Não. Abraço. Não. Foi, velho. Calma aí que eu tô ali. Nossa senhora. Deixa a live, já volto. Caíram, Rory. Não dá pra matar ninguém, mano. Matei esse cara. Tem cara aqui em cima de mim ainda? Ah, tem. Olha o cara me macetando! Vou dropar MP40, gente. Ah, mas essa aí é fedorenta. Não é. Pode ser. Não é. E aqui pra frente, no roxo, não tinha cara não? Tinha cara ali. Ah, na minha frente já, preciso de ajuda. Meu Deus do céu, tô tentando voltar. Sem peixe. Boa. Mano, tem cara aqui em cima, velho. Tem um PQD aqui, velho. Ele tá na vida, PQD. Ah, vou subir essa merda aqui, foda-se. Ah, mano, você é um brincalhão, né? Ah, não tô com paciência, não. Eu ia te ajudar, caralho. Você, não, é só ter paciência, velho. Ah, eu tô meio no fogo já, velho. Aqui, ele tá bem aqui, ó. Tirei plate, vai. Era um cara só, não acreditava. Atrás de mim aqui. Aqui, ó. Corre. Pegou no roxo. Ele vai me matar, eu acho. Ele correu. Mano, eu tô metido aqui debaixo da direita, velho. Ah, tem cara aqui na casa, velho. Ali. Não deu pra pegar, velho. Ali no roxo, velho. Pega esse aqui da esquerda, tá? No roxo? Não, lá de baixo. Lá de baixo. Cuidado. A time inteiro de sniper. Mano, a gente vai ter que... Tem que matar o cara de trás primeiro, mano. Esse da esquerda, então. Desceu. Não tá pegando a tibit. Aqui na janela da esquerda, velho. Janela da esquerda. E na direita. Aqui na esquerda também. Não. Atrás daqui também. Nossa, mais um. Ué, ele matou 30. Nossa senhora. Falta um maloqueiro ali, pô. Onde ele tá? No idea, brother. Nada. Vou vir loucaço aqui, vou matar todo mundo. Cuidado aí, pode fazer merda por ali. Olha isso. O problema é isso, ó. É o Chuck lá, linda. Esse é o problema, tá ligado? Da jogada. Botou um maloqueiro. Ih, do nada ele aparece ali. Um tiro, só vai. Vou que nem um leão pra cima dele. Não. Let's go! Ainda bem que o Lucas caiu, velho. Ainda bem que ele caiu, senão eu ia estar com 22 kills aqui agora. Got the whole club jumping and they love my shit. Fuck the club up, let's get lit. My shit, don't get mad because whenever I
sip, bitch, I move too fast in the E45, my whip. God.